Volta agora. Doido, vai atravessar aqui. Ela gravou uma hora, né? Uma hora ela gravou. Porque deu meia hora de ida, meia hora de volta. Como assim? Mesmo se ela cortasse, ela tinha que regravar a outra, né? Mas ela nem faz isso. A minha também, mano.
Cadê o buraco aqui? Aqui, ó. Oxe. É outro, viu? O outro tava do outro lado ali. Tava minha foto. Não foi na moto de não, mano. Pô, tá cheio ali. O que, amor? E eu coloco aqui, ó. Acho que a mina tava apontando ali. Apontando, você não viu, não?